Vai. Vai. I'm having a good time, having a good time. Shooting star leaping through the sky. Chegou o Nplay, o serviço que te dá acesso ilimitado a milhares de filmes e séries completas em HD para veres na TV, PC ou tablet. Experimenta grátis durante 3 meses. Há mais em nós.